você falou agora quando eu saí eu quero saber disso vocês estavam lá vocês não sabiam da, do, do corona eu quero saber duas coisas primeiro como foi o, aquele dia que o que o Tiago abriu a câmera para falar como é que vocês ficaram e quando você saiu como foi essa loucura de se deparar com o mundo porque a gente foi mudando né sim a gente foi recebendo as notícias máscara álcool gel vocês saíram pum, já com um negócio com o negócio explodido. A todo vapor sim então é... primeiro quando eu saí é... Cara, eu, eu saí e não tava entendendo muito, muito... Não tava entendendo muito vocês bem o que que era. Vocês a notícia. É, o Thiago... Então, vamos primeiro no Thiago, então. Quando o Thiago chegou e pôs no programa ao vivo lá e veio falar com a gente... A gente tava desesperado por vocês receberem Então, não. Eu, eu, recebi, eu recebi a notícia da seguinte forma. Eu perguntei, Thiago... Todo mundo perguntou, Thiago, e as famílias? Ele falou, qualquer coisa que houver com a família de vocês, vocês, vocês serão comunicados. Uhum. Porém, quando ele dá a notícia, ele foram ele muito, muito... Bem instruídos a se passar a notícia. No sentido de, eles falaram que era algo muito grave, mas não falaram que que era. Que tava todo Pandemia, mundo morrer, eu lembro. É. A gente até achou assim, é, eles pegaram leve. Mas, cara, se não pega, ia surtar muita claro. gente. Claro, um, Lógico. iam Lógico. Lógico. Muita gente ah. ia sair. Ah, posso falar? Eu não. Eu, eu, eu achava que era uma H1N1, H1, de verdade. Sim. Cara, você vai descobrir que é um negócio que vai. Ou, no mundo, tipo, uhum. nunca existiu isso, tipo. No mundo de, de parar tudo não assim, não a nossa geração pelo é. menos. Nos dois meses que os caras ficam lá enclausurados, pois acontece é. isso daí? Imagina, pois é. cara. Ah, então, meio que eu, eu peguei, fiquei tranquilo, só me preocupei com a minha família, né? Tipo assim, como cada um tava preocupado com as suas famílias, e, e aí vocês começaram a usar o gel. Foi aquela coisa, os é, de... exemplos, eles direto mandavam to na tela lá que aparece quando dá o pé. Lava eles mandam lavar mão. as mãos aí tinha a Telma e a, Ma a Marcela como médicas para instruir a gente Meio que para passar informação para as pessoas que assistem uhum. e quando eu saía eu saí do programa muito bravo muito tipo de verdade eu, eu sou muito competitivo pô joguei no meu canal do YouTube lá eu joguei contra o Livinho lá, o dois contra dois lá, eu fiquei bravo. <laughs> eu saí fora da quadra e fui embora. <laughs> Você pegar mesmo? Eu não gosto de perder não, pô. Eu sou muito competitivo, tipo, se é para entrar, é pra ganhar. Uhum. E aí, eu saí muito bravo, só que aí... Tipo, minha mãe... Na... Eu saí... Foi a primeira vez que eu chorei mesmo, não de... Eu não choro, eu não sou um cara muito chorão. Quando eu choro é de raiva ou de alegria, uhum. essas coisas. Então, eu saí bem bravo, fui pro camarim. Aí eu peguei meu celular, aí liguei pra minha mãe. Aí eu falei, nossa, tô muito puto, tipo, porra, mano. a minha mãe, cara, relaxa. Você não tem Passou. noção. Você não tem noção. Eu vou no mercado, me param pra falar, você é a mãe do Prior, né? A Zona Norte ah, inteira. A zona norte inteira, tipo, bombando em mim, no meu prédio, na porta do meu prédio ficavam lá. Aí minha mãe falou, mano, Mã, você é muito querido, tipo, tem muita gente igual de você. Você não tinha dimensão. Você sabia. Obviamente que tinha acontecido alguma coisa que você estava forte, mas não o tamanho. Mesmo. Não, não tinha noção. Aí o, o Thiago falou, até brincou no programa do um negócio do Neymar, tudo. É. E no, no próprio discurso ele falou: você fez história. Tipo, ele falou sim, no sim. discurso lá pra Quando todo mundo. Eu descobriu mundo. que esses caras tudo estavam torcendo para você, votando. Ah, não, pô. Ainda mais pra <laughs> mim que é. Sou fã de futebol. Minha vida sempre foi a bolha do futebol. Sim, e os caras tudo o se mobilizando por todo você. Todo mundo, o Gabigol, a Rascaeta jogo Fagner do Corinthians. Seus heroes, bicho. Pô, eu entrei outro dia na live do Cássio no, no, no ônibus que do Corinthians. Foda. Ele me chamou na live dele, tipo, com todos os jogadores, muito então, legal. Essa mudança da sua vida foi legal. É a parte boa, né, que eu Sim. falo, né? Sim, mas daí você tava falando que estranhou que depois do, desse momento você ia falar sobre como você encontrou o é... mundo no choque ali, não? Então eu fui pro hotel aí no hotel começaram a ligar no meu quarto. Eu não dormi, porque, pô, você fica dois meses sem celular, quando você pega, você quer... <laughs> você quer olhar tudo que tem no seu celular. Uhum. Lá no Rio mesmo? No Rio, dentro do hotel. Aí eu comecei a olhar, travou meu celular. Era um... Hoje eu tô de iPhone, né? Ah, Antigamente hum. era um Samsung basicão, travou, <laughs> ele travou. Aí até o pessoal, o público, quando eu saí eu ficava fazendo os posts que tinha que fazer os trabalhos num Samsung zoado. Tudo <laughs> que embaçado, que eu dentro da quadra aqui bom, pessoal, você quer ter um relógio... <laughs> <laughs> aí eu o pessoal me... Briar, <laughs> é, é 6,8 milha, pô. Tira o um escorpião, faz em 10 vezes, né? Você quer ter um iPhone? <risos> <risos> ele. Nossa, velho. Aí, aí, aí eu até ganhei o iPhone e tudo. Aí eu falei, caramba, iPhone, não nem mexer o iPhone. Chamei um japonês amigo meu ali, ele configurou tudo pra mim. Aí eu, eu tava no hotel, começaram a ligar, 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 ligar pra mim. Aí eu atendi. Eu posso ir no quarto tirar uma foto com você? Era um pessoal que tava de uma plataforma da Petrobras. Tá e louco. eles estavam eles já há 45 dias presos no hotel. E um baita hotel, tipo, é top o hotel que a gente tava. E aí eles estavam, mano, dá pra ver que os caras estavam desesperados, tipo, por, por querer ver gente, por ter contato. Eles falavam, pô, a gente quer sair, não aguenta mais. E eles estavam segurando eles pra mandar eles. Tinha sim. que fazer um período pra mandar pras isolamento. Porque se tivesse um lá Infectar. no meio da, do, do oceano lá, tudo. Aí eles me ligaram, aí eu vi que eles estavam tomando breja fora do, do. No corredor. Ah, eu falei, quer saber, mano? Vou lá tomar uma com os caras. Desesperado pra... pra tomar uma, fiquei tomando uma brejinha lá com o pessoal. No lá, corredor. No corredor, trocando ideias, me perguntando tudo. e eu falando, Essa foi a sua saída do Big Brother. É, ah, sim, foi legal. <laughs> aí que começou massa. a ver contato com gente, cara é muito doido, tipo, pô. É porque vocês não tiveram uma coisa que nos outros aconteceu, que é aquela saída da galera na porta do hotel, hum, que é. provavelmente A no teu caso teria sido um absurdo de gente Sim. e não pôde acontecer. Mesmo assim tinha um outro que ia lá... malucaço. É, e eu, pô, ela cumprimentava, tipo, bem com distância tudo. Mas é muito é muito doido porque eu, pô, sempre fui arquiteto, né? Para mim minha vida sempre foi muito 1200 seguidores, é, meus amigos, Conseguia responder todo mundo. Até a mudança disso, meus amigos muitas vezes falam, pô, até aniversário você não manda parabéns. Eu falo, cara, desculpa, mano. Não dá. É, Geralmente pô. eu olho aniversário pelo, pelo Instagram. O cara, alguém posta feliz aniversário, <laughs> você vai lá e manda parabéns. Sim. Muitas vezes eu esqueço. E em grupo vai de WhatsApp. Uhum. Não dá, cara. Não quer dizer Muda. que você parou de se importar. É, aí não. A galera vai falar, oh, depois mano, de dois dias, às vezes eu mando parabéns, desculpa aí, mano. Tô numa correria. Então. É muito, é muito doido, porque mudou minha vida. Tipo, muda. É algo que eu não eu não tinha noção que era isso. Talvez se eu tivesse tanta noção, eu talvez nem entraria, tipo, no programa. Porque é muito legal você ter sua privacidade. Nossa! E eu não reclamo. Eu talvez sou uma pessoa que as próprias pessoas estão, vai, que nem quando liberou um pouco dos barzinhos. Eu falei, pô, preciso sair. Eu já tinha pegado o Covid e tudo. Eu falei, preciso sair um pouco. Eu comecei a sair. E, cara, você sentava na mesa, é muito estranho. Você tá na mesa, todo mundo tá te olhando e fica assim, ó. Aí eu zoo, falo, e aí, beleza? Tipo, uhum. parece que você tá tipo. Você tá no Big Brother, só que ao vivo. Ah, é, então. Assiste, Desculpa, vou assistindo. falar uma palavra aqui, parece que tá cagado. sim? É, fica te tá O tá... que, que é? Tu é? cagado? Tipo. <laughs> é, mas é tá legal. Cagado, uma dúvida que eu tenho: para fazer cocô no Big Brother, o intestino não fica preso, não? Fica nada. Por quê? Tem um banheiro só? Na hora que tem as festas, ela come milkshake pra caramba e <laughs> sai tudo, não tem como. <laughs> você, até, você até mandar uns, fala, desculpa aí, mano. Mas é, é um banheiro só pra todo mundo, é isso? Não, é, a gente tinha dois banheiros, um cara, um das meninas fica naquele cantinho. Meio que dividiu a casa no começo. A gente quis deixar as meninas no quarto delas e os meninos no, no nosso quarto. tipo. Quase retiro de igreja. É. é.